e de imprensa. Este é o E-Minuto e este é o E-Minuto de imprensa. É o E de estrela, é o E de escada. Tanto pode ser lucivo como de imprensa. De estrela e escada. Vamos mais uma vez. E-Minuto lucivo e E-Minuto de imprensa. Aqui Zene vai cantar a musiquinha do E. Minuto lucivo. Presta atenção. Vamos lá. Um, dois, três. O E é uma letrinha que parece um lacinho. Sobe, faz uma curvinha e ele fica enroladinho. É a letrinha E.